White Knight, equipe especial do Exército de Maris. Jovem que controla uma pistola misteriosa chamada Zillion. Mas a sua escolha como integrante da White Knight foi uma falha do computador. O reencontro com os amigos ameniza o seu sofrimento. Os Nozas enviam soldados à capital Hope a fim de arrasá-la. E finalmente, o comandante dos Nozas, Barão Hicks, ordena a imersão da gigantesca fortaleza, iniciando assim a grande investida contra a capital Hope. Episódio de hoje: A Vida ou a Morte, segunda parte. Parem com isso! Ah, como podem fazer uma coisa dessas? É demais, isso não se faz. Se continuar a marcha, conseguirá chegar à base de Maris. Quer dizer que agora a luta é pra valer. Vamos lá! Hã? Ei, Champ, Apple! Não fiquem parados! Muito bem, conto com você, White Knight. O quê? Ah, droga! Não há dúvida agora de que o objetivo do exército Noza é a base de Maris. É preciso unir forças e destruir a base dos Nozas. O fracasso nesta operação militar significa a derrota de toda Maris. Portanto, não permito a falha. Iniciaremos o ataque geral por dois lados, conforme a base de Maris e a retaguarda situada próxima ao Vale Greenbelt. Pretendem nos desafiar? Estúpidos. Muito bem. Verão agora o que é uma força. Queime tudo. Reduza tudo a cinzas. JJ! JJ!
Puxa, pensei que fosse morrer. Eu também. Nick! Que estrago. É mesmo. Como podem? Não tivemos tempo para atacá-los. Cachorros, miseráveis nosas. Miseráveis nosas! Nick! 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 Malditos! Vão embora! Sumam daqui! Malditos! JJ. Hã? Sabe aquele papo? Que papo? Aquele de nos unir novamente. Ah, claro. Acho que será impossível. Ué, por quê, Nick? Naquela época, Maris era mais feliz. Mesmo nós tínhamos mais garra. Éramos felizes. Quesilion nada. Uma ova. É uma pistola enviada para salvar. Nada disso está adiantando. Ei, Nick. Nick. É mentira, não é? Ei, amigo. Amigo. É que descobrimos que a escolha de JJ para integrar a White Knight foi uma falha do computador. Ah, e o que tem isso? O programa em si estava perfeito. A falha é quase impossível, mas não sei por que o nome de JJ foi constatado. E o que tem isso, cara? Eu sou JJ. JJ. A militar daqui foi bastante danificada e se for atacado agora por aquela gigantesca fortaleza, nada sobrará. Recuaremos e tentaremos reunir as tropas que ficaram espalhadas. Um momento, podemos contar ainda com White Knight? Mas mesmo essa equipe já está... Ah, não. Isso não, o senhor me desculpe, mas jamais a White Knight irá recuar deixando-nos na mão. Com certeza ela contra-atacará. Comandante, a Amy tem toda a razão. Certamente Champ, Apple, Dave e inclusive JJ nos defenderão como integrantes da White Knight. Um momento, Gordon. Você... Querendo me desafiar ainda. Mas, afinal, o que aconteceu com White Knight? A verdadeira conquista de Maris depende somente da destruição deles. Apareça, JJ. Estou à sua espera. White Knight aproximando. Finalmente. O alvo é o computador principal da base, entenderam? Se conseguirem, mesmo a gigantesca fortaleza será um simples brinquedo. Dizem que para derrubar o forte é preciso começar pela base. Entretanto, no forte, cada um sabe o que faz. O alvo é o computador principal. Haja o que houver, esse é o objetivo. Ok. Sabe, eu sei que não é hora para isso, mas eu gosto muito, muito mesmo da White Knight. Ah, ah,
O que é isso, JJ? Nem parece você, cara. Por quê? É muito estranho falar assim? É, bastante. E bota estranho nisso. Ao ataque! Como são corajosos. Grupo especial de elite. Não deixe que eles voltem vivos. Sim, senhor. Afinal, onde está? Não acredito! Ah, solte-me! Que brincadeira é essa? Ah, eu vou acabar com todos vocês. O que é? O que está vindo? Super onda sonora. Sumiu. Onde está? Não tenho tempo para ficar brincando aqui, seu... Seguramente o alvo caminha rumo ao bloco A7. Sim. Ora, alguém se esqueceu. Eu também faço parte da equipe White Knight. Com certeza deve haver um canal de ar. Onde? Onde está? É ali, eu achei! Ah, mesmo para aqueles três, essa base é muita coisa. Um a mais, um a menos não faz diferença. Bem, também três a mais não fará muita diferença, não é? Mas para alguma coisa podemos servir. Como vieram parar aqui, hein? Você não pode esquecer que somos amigos de JJ. Para poder localizá-los, deixem o botão do receptor ligado. Aqui, é um ataque! Larguem do meu pé, miseráveis! Droga, vocês vão acabar com as nossas armaduras! Significa que nos convidaram para um lindo jantar, JJ. É, mas infelizmente não tenho tempo para ficar aqui numa boa, não. É. Vejam se gostam! JJ, faz! Reduz a super onda sonora! Mas como passar?
JJ, Jim! Não venha, Apple! Legal, amigo! Chegamos a tempo, hein? Vocês aqui! Tudo bem com vocês? Quem são eles? Por que estão aqui? Bloco C700, corpo estranho em canal de ar. Mostre-me. Sim, senhor. É isso? Nebo, aqui é a chave. Nós encontramos o alvo. E você, encontrou o alvo? Sim, acabei de analisar tudo agora. Eu vou transmitir os dados para você. O alvo está 40 à direita, 60 à esquerda e 100 acima, a uma distância de 100 minutos. Ok. Conseguiram a posição do computador principal? Quanto tempo levará até o objetivo? Faltam 15 minutos até a central de defesa de Maris. Não é possível. JJ, ao menos você, eu vou destruir. Achei, é ali! Champ Apple, preparem-se! É perigoso ficarmos aqui. Vamos recuar! Devo, está me ouvindo? Vamos recuar. Andem logo. Quem é esse aí? É Ricks. Passaremos por cima. Ok. JJ. JJ! Miserável. O que foi isso? A base está caindo. JJ! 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 O que vamos fazer? Parados assim não podemos salvá-lo! JJ! Champ! JJ está... Vamos salvá-lo! Vamos sair daqui! O quê? Dave, nos espera. A missão foi cumprida. Nós não podemos perder mais tempo, pessoal. Vamos, vamos lá. Thank you.
é o fim da gigantesca base. E também do JJ. Senhor Champ, você é mesmo um herói, sabia? Um sanguinário, uma magnífica atitude a sua. Eu gostaria de saber que tipo de sangue corre nas suas veias. Provavelmente é o mesmo que o seu. Como se atreve, seu covarde! Pare com isso, Bo. Naquela situação também faria o mesmo. Provavelmente foi ele quem mais sofreu. Mais uma vez, meus parabéns, Gordon. Graças a White Knight, a base de Maris está intacta e eu lhe agradeço muito por isso. E gostaria de lhe falar sobre o Tenente Beth. Sinto muito, comandante, mas poderia deixar para depois. Ele está vivo. Com toda certeza, JJ está vivo. Com certeza. O maligno invasor espacial Noza inicia seu ataque ao planeta Maris, considerado o segundo planeta Terra, a fim de construir um Império Galáctico. No instante em que a humanidade corre perigo, surgem jovens decididos a lutar contra os Nozas, tendo em mãos as pistolas enviadas como uma dádiva superior. Ano 2387.